Eu vim ao mundo, eu me movi. Eu movi partes do meu corpo. Eu movi meu corpo. Eu me movi no mesmo lugar. Eu me movi do lugar. Eu me movi de um ponto para o outro. Eu tive de me mover. Eu fui capaz de me mover. Eu movi minha boca. Eu cheguei aos meus sentidos. Eu fiz perceptível. Eu gritei, eu falei, eu ouvi ruídos. Eu distingui diferentes ruídos. Eu produzi ruídos. Eu produzi sons. Eu produzi tons. Eu fui capaz de produzir tons, ruídos. Eu produzi sons. Eu produzi tons. Eu fui capaz de produzir tons, ruídos e sons. Eu fui capaz de falar. Eu fui capaz de gritar. Eu fui capaz de ficar em silêncio. Eu vi o que já havia visto. Eu me tornei consciente. Eu reconheci o que já havia visto antes. Eu reconheci o que havia reconhecido antes. Eu repercebi o que havia percebido antes. Eu me tornei consciente. Eu reconheci o que havia percebido antes. Eu olhei. Eu vi objetos. Eu olhei. Eu vi objetos. Eu olhei para os objetos indicados. Eu indiquei objetos indicados. Eu aprendi o nome dos objetos indicados. Eu aprendi o nome dos objetos que não podem ser indicados. Eu aprendi. Eu guardei. Eu me guardei dos sinais que não aprendi. Eu vi formas nomeadas. Eu denominei formas parecidas com os mesmos nomes. Eu nomeei formas ausentes. Eu aprendi a ter medo em formas ausentes. Eu aprendi a desejar a presença de outras formas ausentes. Eu aprendi a palavra desejo e medo. Eu aprendi os verbos. Eu aprendi a diferença entre ser e ter sido. Eu aprendi os substantivos. Eu aprendi a diferença entre singular e plural. Eu aprendi a diferença entre aqui e lá. Eu aprendi os pronomes demonstrativos. Eu aprendi a diferença entre isto e aquilo. Eu aprendi os adjetivos. Eu aprendi a diferença entre o bem e o mal. Eu aprendi os possessivos. Eu aprendi a diferença entre o meu e o teu. Eu adquiri um vocabulário. Eu disse meu nome. Eu disse eu. Eu rastejei de 4. Eu corri. Eu corri em direção a alguma coisa. Eu corri de alguma coisa. Eu me levantei. Eu saí de minha forma passiva. Eu me tornei ativo. Eu caminhei aproximadamente em um ângulo reto em relação à Terra. Eu saltei. Eu desafiei a força da gravidade. Eu aprendi a fazer minhas necessidades fora das minhas roupas. Eu aprendi a conduzir meu corpo sob meu controle. Eu aprendi a me controlar. Eu aprendi a ser capaz. Eu pude. Eu fui capaz de querer. Eu fui capaz de caminhar sobre as 2 pernas. Eu fui capaz de caminhar sobre minhas mãos. Eu fui capaz de permanecer. Eu fui capaz de permanecer de pé. Eu fui capaz de permanecer deitado. Eu fui capaz de rastejar sobre meu estômago. Eu fui capaz de brincar de morta. Eu fui capaz de prender a minha respiração. Eu fui capaz de me matar. Eu fui capaz de cuspir. Eu fui capaz de concordar. Eu fui capaz de... Eu fui capaz de fazer gestos. Eu fui capaz de perguntar. Eu fui capaz de... Eu fui capaz de imitar
Eu fui capaz de seguir um exemplo. Eu fui capaz de jogar, eu fui capaz de fazer alguma coisa, eu fui capaz de não conseguir fazer alguma coisa, eu fui capaz de destruir objetos, eu fui capaz de imaginar objetos por mim mesmo, eu fui capaz de avaliar objetos, eu fui capaz de falar objetos, eu fui capaz de falar objetos. Eu fui capaz de lembrar de objetos. Eu vivi dentro do tempo. Eu pensei sobre em começo e em fim. Eu pensei sobre mim. Eu pensei sobre os outros. Eu saí fora da natureza. Eu me tornei não natural. Eu cheguei à minha história. Eu reconheci que eu não sou você. Eu fui capaz de contar a minha história. Eu fui capaz de esconder a minha história. Eu fui capaz de querer alguma coisa. Eu fui capaz de não querer alguma coisa. Eu fiz a mim mesmo. Eu fiz de mim mesmo o que eu sou. Eu me transformei. Eu me tornei por algum outro. Eu me tornei responsável pela minha história. Eu me tornei corresponsável pela história dos outros. Eu me tornei uma história entre outras. E eu construí o mundo dentro de mim. Eu me tornei sensível. Eu não tive mais que obedecer somente à natureza. Eu devia cumprir regras. Eu devia agir. Eu devia não conseguir agir. Eu devia deixar acontecer. Eu aprendi as regras. Eu aprendi como as metáforas das regras, as armadilhas das regras. Eu aprendi as regras de comportamento e de pensamento. Eu aprendi as regras para dentro e para fora. Eu aprendi as regras para as coisas e para as pessoas. Eu aprendi regras gerais e específicas. Eu aprendi regras para esse mundo e para o depois. Eu aprendi regras para o ar. Eu aprendi as regras básicas e as regras derivadas. Eu aprendi a fingir. Eu me tornei adequado à sociedade. Eu me tornei. Eu devia. Eu me tornei capaz de comer com minhas mãos. Eu devia evitar me sujar. Eu fui capaz de adotar hábitos de outras pessoas. Eu fui capaz de evitar meus próprios maus hábitos. Eu fui capaz de distinguir entre quente e frio. Eu fui capaz de evitar brincar com fogo. Eu me tornei capaz de separar o bem do mal e eu devia evitar o mal. Eu me tornei capaz de jogar de acordo com as regras. Eu devia evitar uma infração das regras do jogo. Eu me tornei capaz de perceber a ilegalidade das minhas ações e as ações que estavam relacionadas com essa percepção. Eu devia evitar atos criminosos. Eu me tornei capaz de usar energia sexual. Eu devia evitar abuso contra a minha energia sexual. Com os meus documentos eu passei a constar nos meus registros. Com minha alma eu fui manchado pelo pecado original. Com meu número de loteria eu fui inscrito na lista de loterias. Com minhas doenças eu fui registrado no prontuário do hospital. Com minha firma eu entrei pro registro comercial. Com os meus sinais particulares, eu fui conservado no registro de pessoal. Eu atingi a maioridade. Eu me tornei apto para agir. Eu me tornei apto para assinar um contrato. Eu me tornei apto para ter um último desejo. A partir de um certo momento, eu pude cometer pecados. A partir de um outro momento, eu me tornei passível de acusação.
Eu pude, em outro momento, perder minha honra. Em outro momento, pude obrigar a mim mesmo, contratualmente, a fazer ou deixar de fazer algo. Eu fui obrigado a fazer penitência. Eu fui obrigado a ter um endereço. Eu passei a ser responsável por danos. Eu me tornei sujeito a pagar impostos. Eu fui obrigado a fazer serviço militar. Eu fui obrigado a fazer meu trabalho. Eu fui obrigado a ir à escola. Eu fui obrigado a ser vacinado. Eu fui obrigado a ter cuidado. Eu fui obrigado a pagar as minhas contas. Eu fui obrigado a ser examinado. Eu fui obrigado a ser educado. Eu fui obrigado a dar provas. Eu fui obrigado a ter seguro. Eu fui obrigado a ter o documento de identidade. Eu fui obrigado a comunicar mudanças de endereço. Eu fui obrigado a ter uma pensão. Eu fui obrigado a examinar. Eu fui obrigado a executar. Eu fui obrigado a testemunhar. Eu me tornei responsável. Eu me tornei culpado. Eu me tornei perdoável. Eu tive que pagar pela minha história. Passado. Eu tive de me arrepender pelo passado. Somente com o tempo eu tive de pagar. Quais exigências do tempo eu violei? Quais leis eternas do universo eu violei? Quais leis do submundo eu violei? Qual das mais primitivas regras comuns da decência eu violei? Quais leis do teatro eu violei? Quais interesses vitais eu violei? Quais leis não ditas eu violei? Quais ordens no tempo eu violei? Quais regras de jogo eu violei? Quais regras da cosmética eu violei? Quais leis do mais forte eu violei? Qual a lei do fora da lei eu violei? Quais desejos de regra eu violei? Quais mudanças eu violei? Quais leis do mundo e do além-mundo eu violei? Qual regra de ortografia eu violei? Qual lei da queda livre eu violei? Será que eu violei regras, planos, ideias, regras de etiqueta, opiniões e fórmulas do mundo inteiro? Eu fiz. Eu deixei de fazer. Eu deixei fazer. Eu me expressei. Eu me expressei por ideias. Eu me expressei através de expressões. Eu me expressei diante de mim mesmo. Eu me expressei diante de mim mesmo e dos outros. Eu me expressei diante da força impessoal da lei e da boa conduta. Eu me expressei diante da potência pessoal de Deus. Eu me expressei através de movimentos. Eu me expressei através de ações. Eu me expressei através da imobilidade. Eu me expressei através da inação. Eu signifiquei com cada uma de minhas expressões. Eu signifiquei a realização ou a indiferença pelas regras. Eu me expressei cuspindo. Eu me expressei demonstrando desaprovação. Eu me expressei demonstrando aprovação. Eu me expressei satisfazendo a minha necessidade. Eu me expressei jogando fora objetivos inúteis dos outros. Eu me expressei matando seres vivos. Eu me expressei destruindo objetos. Eu me expressei respirando. Eu me expressei suando. Eu me expressei pelos corrimentos do nariz das lágrimas secretas. Eu cuspi. Eu escarrei. Eu cuspi com objetivo. Eu cuspi em. Eu cuspi no chão de lugares onde não era apropriado cuspir no chão. Eu cuspi no chão, em lugares onde cuspir era uma violação dos regulamentos sanitários.
Eu cuspi na cara das pessoas que, se cuspidas, seria um insulto pessoal a Deus. Eu não usei a escarradeira. Eu expectorei em salas de espera. Eu cuspi contra o vento. Eu expressei aprovação em lugares onde a expressão de aprovação era proibida. Eu expressei desaprovação em momentos em que a expressão de desaprovação não era desejada. Eu expressei aprovação durante uma difícil manobra de trapézio no circo. Eu expressei aprovação inoportunamente. Eu joguei fora objetos usados inúteis em lugares onde jogar fora os objetos usados inúteis era proibido. Eu não consegui entregar objetos que eu era legalmente obrigado a entregar. Eu joguei objetos fora da janela em que um trem em movimento. Eu não consegui jogar o lixo no cesto de lixo. Eu deixei o lixo jogado no bosque. Eu me expressei. Eu me expressei falando. Eu me expressei através de objetos apropriados. Eu me expressei reproduzindo seres vivos. Eu me expressei produzindo objetos. Eu me expressei olhando. Eu me expressei jogando. Eu me expressei caminhando. Eu caminhei. Eu caminhei sem propósito. Eu caminhei com propósito quando era necessário caminhar sem propósito. Eu caminhei. Eu entrei em prédios onde era indecente entrar sem a cabeça coberta. Eu entrei em territórios onde era proibido entrar. Eu visitei territórios de um país que era proibido visitar. Eu deixei o território de um país quando era um ato hostil deixá-lo. Eu fui tão longe que não era aconselhável ir além. Eu sentei em lugares que estavam reservados para outros. Eu não me levantei quando era necessário levantar. Eu parei para ver os túmulos. Eu segui caminhando quando não era necessário oferecer ajuda. E eu segui caminhando quando era necessário oferecer ajuda. Eu entrei na terra de ninguém. Eu atrasei a fuga das pessoas por caminhar lentamente por corredores estreitos. Eu falei abertamente. Eu falei abertamente o que os outros haviam pensado. Eu pensei somente o que outras pessoas falaram abertamente. Eu me expressei para a opinião pública. Eu sussurrei quando era necessário falar alto. Eu fiquei em silêncio em momentos que ficar em silêncio era vergonhoso. Eu cumprimentei pessoas às quais era uma traição de princípios cumprimentar. Eu falei de coisas sobre as quais era uma falta de tato falar. Eu abafei o meu mal de pessoas ausentes. Eu falei sem ser chamado. Eu não consegui observar as regras de linguagem. Eu cometi erros crassos de linguagem. Eu usei palavras impensadamente. Eu considerei uma complexidade colorida. Eu considerei a melancolia negra. Eu considerei a loucura iluminada. Eu considerei a paixão quente. Eu considerei a cólera vermelha. Eu considerei as coisas últimas irrespondíveis. Eu considerei a natureza livre. Eu considerei o ambiente verdadeiro. Eu considerei a natureza livre. Eu considerei o horror assustador. Eu considerei a escuridão impenetrável. Eu considerei a moralidade hipócrita. Eu considerei linhas de demarcação. Eu considerei a confiança cega. Eu considerei o conflito produtivo. Eu considerei a imagem do mundo distorcida. Eu considerei a visão de um mundo desfocado. Eu considerei a crítica construtiva. Eu considerei a ciência imparcial. Eu considerei a precisão científica. Eu considerei a pele fresca como orvalho. Eu considerei o diálogo útil. Eu considerei a discussão necessária. Eu considerei a realidade vulgar. Eu considerei o momento delicioso. Eu considerei a paz preguiçosa. Eu considerei a realidade vulgar. Eu considerei o momento delicioso. Eu considerei a paz preguiçosa. Eu me apropriei de objetos que representavam um ato hostil à sociedade. Eu tratei objetos sem cuidado quando estavam prescritos de tratá-los com cuidado. Eu tratei pessoas como objetos. Eu tratei animais como pessoas. Eu tive contato
os quais eram imoral, perguntando. Eu usei remédio de uso externo e internamente. Eu arranquei feridas ainda não cicatrizadas. Eu não consegui usar as roupas de luto em ocasiões de morte. Eu não agitei a loção de cabelo antes de uso. Eu olhei e eu vi. Eu olhei para o lado quando era covardia olhar para o lado. Eu olhei fixamente para estranhos. Eu olhei para objetos dos quais era um ato sem vergonha olhar. Eu inspirei quando era prejudicial inspirar. Eu comi carne nos dias de jejum. Eu comi na rua. Eu respirei o gás do escapamento e eu não consegui respirar pelo nariz. Eu joguei. Eu joguei errado. Eu joguei seriamente demais. Eu brinquei com fogo. Eu brinquei com isqueiros. Eu brinquei com latas de spray. Eu brinquei com sentimentos. Eu brinquei comigo mesmo. Eu joguei com a tendência para o mal. Eu brinquei com os meus pensamentos. Eu briguei com o pensamento de suicídio. Eu joguei e trapacei ao mesmo tempo. Eu fingi desespero. Eu fingi desespero. Eu brinquei com o meu desespero. Eu brinquei com o órgão sexual meu. Eu brinquei com meus dedos. Minha tendência natural é pro mal. Já na inveja do meu irmão de leite, eu manifestei a minha maldade. Eu já vim para o mundo acometido pelo pecado original. O que eu sabia era satisfazer meus desejos. Um dia no mundo, eu já não estava livre do pecado. Berrando, eu ansiei pelos seios de minha mãe. Tudo que eu sabia era mamar. O que eu amei jogando foi o senso de vitória. Eu idolatrei pessoas. Eu tive mais prazer com os detalhes, sem importância dos poetas, que com os conhecimentos úteis. Com minha razão, eu neguei a reconhecer as leis que eram colocadas no universo em mim. Eu fui concebido em malícia. Eu fui gerado em malícia. Eu expressei a minha malícia quebrando coisas, mais do que as leis da terra. Eu me deixei governar unicamente pelo... Eu confiei somente em meus sentidos. Eu não consegui provar que eu tinha o sentido da realidade. Eu não só amei crimes, eu amei cometer crimes. Eu preferi fazer com mal, em companhia. Eu amei cúmplices. Eu amei a cumplicidade. Eu amei o pecado pelo seu perigo. O prazer que eu tive da arte não foi a dor e minha compaixão. Eu servi o desejo de meus olhos. Eu não consegui reconhecer o objetivo da história. Eu fui suficientemente para eu mesmo. Eu cuidei somente de coisas mundanas. Eu não tomei banho quente contra a melancolia. Eu tomei banho frio contra a paixão. Eu usei o corpo para fins errados. Eu não consegui perceber os fatos. Eu não consegui subordinar a minha natureza física, a minha natureza espiritual. Eu corri contra a natureza das coisas. Eu busquei o poder indiscriminadamente. Eu não consegui ensinar a mim mesmo a considerar dinheiro como remédio. Eu não consegui ensinar a mim mesmo a considerar dinheiro como meio. Eu não consegui ter meios para suportar o estado das coisas. Eu determinei por mim mesmo como moldaria a minha vida. Eu não superei a mim mesmo. Eu não alcancei a linha. Eu não consegui reconhecer que o mal é somente a ausência do bem. Eu não consegui reconhecer os pecados. Eu me igualei com o meu pecado ao gado que deve ser abatido no matadouro, mais fungo diante do ferro escolhido para abatê-lo. Eu não consegui encontrar momento de parar. Eu disse a mim mesmo que não existe o Altíssimo Patrão.
Eu não consegui encontrar momento de parar. Eu disse a mim mesmo que não existe o Altíssimo para então não temê-lo. Eu confundi liberdade com libertinagem. Eu confundi honestidade com autoexposição. Eu confundi obscenidade com originalidade. Eu confundi sonho com realidade. Eu confundi obscenidade com originalidade. Eu confundi sonho com instinto. Eu não observei nenhuma unidade entre pensamento e ação. Eu não consegui ver as coisas como elas realmente são. Eu me deixei levantar pela magia do momento. Eu quebrei minha palavra. Eu fui crente, ingênuo da autoridade. Eu busquei prazer como um fim em si. Eu fui um crente ingênuo da autoridade. Eu busquei o prazer como um fim em si. Eu não fui seguro de mim mesmo. Eu me tornei um quebra-cabeça de mim mesmo. Eu acordei muito tarde. Eu não limpei a calçada. Eu deixei as portas destrancadas. Eu cheguei muito perto da jaula. Eu pedi dinheiro e vendi de porta em porta. Eu não mantive as ruas limpas. Eu não tirei os meus sapatos. Eu fiz visitas inesperadas. Eu não dei lugar para os inválidos. Eu deitei na cama de um hotel com um cigarro aceso e eu não consegui fechar a torneira. Eu passei noite em bancos de parque. Eu tentei abrir portas empurrando quando elas poderiam ser abertas somente puxando. Eu vaguei pelas ruas já escuras. Eu não permaneci calmo em acidentes. Eu saí às pressas de lugares. Eu liguei alarmes sem autorização. Eu empurrei, eu pisei com força, eu bloqueei a passagem. Eu não levantei as mãos sobre a cabeça. Eu não apontei a perna. Eu brinquei com o gatilho de uma arma engatilhada. Eu fui lento demais. Eu fui rápido demais. Eu me movi. Eu não considerei o movimento de minha sombra como prova do movimento da terra. Eu não considerei o meu medo do escuro como prova de minha existência. Eu não considerei perguntas sobre a imoralidade ou a imortalidade como prova da existência. Eu não considerei perguntas sobre imortalidade como prova da minha existência. Eu não considerei perguntas sobre imortalidade como prova da minha existência. Eu não considerei as perguntas sobre imortalidade como prova da vida e depois da morte. Eu não considerei minha náusea dos pensamentos sobre o futuro como prova de não vida depois da morte. Eu não considerei a diminuição da dor como prova da passagem do tempo. Eu não considerei meu desejo pela vida como prova da imobilidade do tempo. Eu não sou o que eu fui. Eu não sou o que eu deveria ter sido. Eu não me tornei o que deveria ter me tornado. Eu não cumpri o que deveria ter cumprido. Eu fui ao teatro. Eu ouvi essa peça. Eu falei essa peça. Eu escrevi essa peça.